que é o projeto Ponto Firme, né? Como o crochê ele apareceu na minha vida e como que a partir dessa técnica, né, a gente está promovendo, né, de passinho em passinho, de movimento em movimento, né, a transformação social. Este conteúdo é acervo para as pesquisas de nossas pós-graduações em artes manuais e foi apresentado no Congresso Artes Manuais na Academia. Então, o nosso querido Gustavo Silvestre, designer, artesão e professor especializado em artes manuais para educação, meu queridíssimo aluno. Idealizador do projeto Ponto Firme, desde 2015. E, junto com ele, está Laura Artigas, que é formada em jornalismo pela PUC de São Paulo. Muito obrigado, Nina. Primeiro de tudo, um prazer enorme. Queria agradecer pelo convite. Uma honra, uma satisfação estar aqui com todos vocês. E a gente hoje vai falar um pouquinho, né, sobre essa experiência, né, que é o projeto Ponto Firme, né, como o crochê ele apareceu na minha vida e como que a partir dessa técnica, né, a gente está promovendo, né, de passinho em passinho. De movimento em movimento, né, a transformação social e a recuperação, né, de algumas pessoas e todo esse trabalho, né. O projeto Ponto Firme é uma iniciativa voluntária. Há 5 anos atrás, eu estava em busca, né, já trabalhava com crochê, estava em busca de ampliar, né, e de entender onde cabia, né, o crochê, o que que a gente poderia fazer com essa ferramenta. E nessas andanças, né, apareceu essa oportunidade de eu dar umas aulas, né, começou dessa maneira, era um convite para eu dar algumas aulas, e essas aulas, elas foram evoluindo, né, o projeto, enfim, a partir dessas aulas, ele não parou mais. E não sei se a Laura quer falar agora, se eu já apresento, como que a gente faz, Laura? Ah, acho que eu posso só dar uma introdução, só complementando o que a Nina falou, né? Eu comecei minha carreira como jornalista de moda, tive um blog chamado Moda para Ler. Na verdade, ele ainda escrevo de vez em quando nele, mas ele já teve o seu auge, digamos. Eu trabalho hoje como roteirista, mas, né, trabalho bastante, faço muita coisa para o canal GNT da Globosat. E, bom, aí eu e o Gustavo nos conhecemos num grupo maior que eu, que é o projeto, um grupo de estudos que a artista Carla Giroto tem desde 2015, mesmo ano que o Gustavo começou o Ponto Firme. Pois não, foi antes, né, Gas? O já é de Foi. 2013. 2015 foi quando eu entrei no grupo, aliás. Uhum. E aí a gente começou a conviver lá, e aí surgiu essa vontade de fazer o documentário, né? A lanterninha o alarme de jornalista, quando ele falou que ia fazer uma coleção, acendeu. Eu falei, nossa, tenho que ver isso de perto. E aí a gente ficou 9 meses filmando a primeira coleção do Ponto Firme, que hoje já tá na terceira, né, Gus? E você vai contar É. daqui a pouquinho pra gente. Então, acho que agora você apresenta, né, faz a sua Vou apresentaçãozinha lá. Depois a gente para e a Nina lê os comentários, a gente apresenta os trailers e o legal. coisinho do desfile. Tá bom, eu vou compartilhar aqui com vocês. Como eu estava falando, né, aqui eu vou colocar um pouco do contexto, né, o que que eu me deparei quando eu fui começar a dar essas aulas, né, e o que que aconteceu, as informações que foram chegando, né. Eu cheguei, como eu tinha falado, né, para dar esse uma espécie de workshop, uma coisa que ia ter um começo e um fim, né? Mas eu fui me deparando com essas realidades, né? Cheguei na sala para dar aula, a sala, né, tinha a carga toda as vagas disponíveis estavam todas preenchidas, e eu fui pesquisar, né? Como que é essa população, né? Como que se dá? E aí descobri que o Brasil tem a terceira maior população carcerária do mundo, né? São quase 10 estádios do Maracanã, só para a gente ter uma visualizar, né? Muita gente que está encarcerado. E tem um dado ainda mais alarmante, né? Que eu descobri lá dentro, que um em cada quatro, né, condenado, ele reincide no crime. É um número alarmante, né? E dentro de todo esse cenário, né, que surgiu o Ponto Firme, que eu falei, gente,
dentro desse cenário tão carente, né, desse espaço, desse ambiente, que realmente não dá condição, né, de uma transformação, né? O sistema carcerário brasileiro, ele não está aí para recuperar ninguém, né? Ele está para simplesmente punir. E foi dentro dessa brecha, né, que eu falei, gente, não tem mais como sair daqui, né? A gente conseguiu esse espaço precisa ser explorado, né? Então, o projeto Ponto Firme, desde 2015, ele leva afeto, design e estética para dentro de uma penitenciária masculina e promove transformação social, né, a partir do crochê, da moda, né? A gente leva capacitação profissional para os detentos dessa penitenciária e geração de renda para egressos, né? Porque aconteceu uma coisa muito interessante: esses alunos, né, que passaram pelas oficinas do Ponto Firme, eles começaram, né, a cumprir suas penas, pagarem por suas penas e ganharem suas liberdades. E foi onde aconteceu essa, eu acho que a parte mais delicada do projeto, né? Que é exatamente onde a gente pode fazer alguma coisa para quebrar esse ciclo, né? Porque o cara vai, cumpre pena e aí volta para a sociedade, não tem nenhuma oportunidade, né, de reinserção social e aí reincide no crime, né? A gente também se deparou com uma baixa ou nenhum grau de escolaridade, né? Então, educação e criminalidade está diretamente ligado. E a gente começou a acolher, né, esses egressos, né, pessoas que já tinham cumprido suas penas e queriam continuar trabalhando com crochê. Eu falei, gente, eu preciso de gente, né, na minha equipe, eu vou fazer esse desdobramento, né? Então, aqui é uma das aulas que acontecem, né? As pessoas têm muita curiosidade com o que é essa aula com homens dentro de uma penitenciária. Aqui é bem um momento, né, como as aulas acontecem lá dentro. Aqui, né, esse trabalho com egressos, né, eu comecei a abraçar essa equipe e dentro das encomendas que chegam para mim, para o meu ateliê, eu coloco todo mundo para trabalhar, né? Então, essa turma de egresso, né, eles já estão gerando renda a partir desses trabalhos, né? Eu também exploro o crochê, eu tento colocar num lugar mais pop que tem, né, num lugar de arte. Eu tento explorar essas fronteiras do crochê, né, e colocar os meninos também como protagonistas, né, dessa história. E o crochê sendo essa ponte, né, que faz essa transição dos mundos, né? Os meninos falam muito que tem um mundo lá dentro, né, dentro da cadeia, e o mundo aqui de fora, né, da rua, como eles falam. Aqui eu vou apresentar rapidinho um pouco da linha do tempo, né, porque aconteceu muita coisa, né, nesses 5 anos, né, a gente está indo para o 6º ano já de projeto. Então, em 2015, a gente começou dentro da penitenciária Adriano Marrei, foram as primeiras conversas, os primeiros encontros com a turma de alunos, né. Em 2016, a gente já fez uma exposição, porque eles já faziam muitos trabalhos de tapeçaria, né, tapetinhos de banheiro, tapete para casa. E nosso primeiro trabalho foi expandir esse repertório dos tapetes, né, que já era uma linguagem deles. Eu falei, vamos fazer outros tipos de tapetes. E o resultado desse trabalho, né, que durou quase 1 ano, foi uma exposição de tapeçarias lá na Novelaria, que é uma loja, também uma escola de artes manuais aqui em São Paulo. Em 2018, a gente começou, né, a aparecer na turma muitas roupas, muitas pecinhas de roupa, porque os meninos, além dos tapetes, né, eles começaram a aprender outras coisas, né? O crochê, ele tem essa gama tão aberta, né, de produtos, de objetos, de coisas que dá para fazer com o crochê. E a gente começou a aprender roupa, eu levava umas revistas, eles já estavam sabendo ler receitas, e eles começaram espontaneamente a fazer roupas. E quando eu vi, a gente já tinha uma arara, eu falei, gente, a gente precisa mostrar isso em algum lugar, né? Porque os meninos que nunca tinham feito trabalho nenhum com moda, né, nunca tinham estudado nada artístico, nem desse campo, e eles estavam criando, né, peças de vestuário. Eu falei, gente, isso é muito bonito, muito original, né, a gente precisa mostrar. E foi aí, né, que a gente se encontrou, eu e a Laura, eu estava querendo fazer um desfile já dentro da penitenciária, só com os alunos, né, uma coisa só nossa,
mas pela dimensão e pela beleza, né, estética dessas peças, de uma potência ali, a gente imaginou mostrar também fora, né? E foi aí quando veio essa ideia, por que não, né, oferecer a São Paulo Fashion Week essa oportunidade de mostrar a primeira coleção criada por detentos e egressos, né, do sistema carcerário. Nesse desfile aqui só tinha um que tinha saído, que é o Anderson, que está comigo desde o primeiro dia de aula. E a gente fez esse primeiro desfile, né? A Laura, ela vai poder mostrar um pouquinho desse, de todo esse processo, né, que ela acompanhou. Foi uma coleção que foi uma gestação. Durou 9 meses, né, essa preparação. A Carla Giroto foi dar uma aula de processos criativos, né? Então, foi um trabalho muito interessante, né? Porque os meninos, eles participaram de toda a elaboração, né, da coleção, desde os temas, as cores, né? A gente trabalha com essa liberdade, com essa potência criativa de cada um, né, do indivíduo. Eu acho que esse é um grande ponto de diferencial do projeto Ponto Firme. Então, logo após a gente apresentar essa primeira coleção, né, a Laura tinha captado todo esse material, né, desse histórico, a gente foi convidado para participar da SP Arte, né, que é uma feira muito grande que acontece aqui em São Paulo, de arte contemporânea, e um dos alunos, né, eu e mais 2 alunos, a gente foi convidado para fazer uma performance dentro da Bienal, né, foram 7 dias de performance, fazendo crochê, eu e esses alunos, dentro do prédio da Bienal, né? E depois eu tenho uma imagem aqui, eu vou mostrar para vocês, que como essa história, né, de criar essas pontes de crochê, né? É, quando eu vejo as imagens do filme da Laura, né, que eu vejo, identifico os meninos que estavam, né, encarcerados, cumprindo suas penas, né? E depois a gente vê as imagens deles atuando, né? E enfim, tomando conta as rédeas das suas vidas de volta, né? Então, nesse caso aqui tem uma imagem que eu acho linda, que é o Thiago sentado fazendo uma peça de crochê bem no meio dessa performance aí que durou 7 dias. Logo depois a gente fez um outro trabalho muito legal, que foi esses provadores, né, para uma loja, a loja da Farm lá no Soho, em Nova York, que a gente exportou quase 1/2 tonelada de crochê, né, os meninos, essa turma de egressos, a gente fabricou esses provadores, né, e exportamos essa obra gigante. E aí a gente continuou, né, onde mais que a gente pode ir, que mais que a gente pode fazer, que lugares que a gente pode desbravar, né. Então, em 2019, a gente fez a segunda edição, né, do São Paulo Fashion Week, nosso segundo desfile. Foi uma coleção também muito linda, muito forte, feita também com os detentos, né, e dessa vez já tinha mais 4 ou 5 meninos que já tinham ganhado liberdade, vieram trabalhar comigo aqui, então é uma coleção que tem muito essa mão, né, dos meninos aqui fora, já em liberdade, é uma coisa linda. Logo na sequência, esses mesmos alunos, né, eles começaram a dar aula junto comigo, então a gente fez uma ocupação no SESC da Avenida Paulista, esse SESC novo, né, que inaugurou recentemente aqui em São Paulo, e a gente passou 15 dias, né, dando aulas, fazendo exposição, depois a gente fez um desfile, e muito lindo, né, ver esses meninos também começando a dar aula, esse crochê que vai passando, né, de um para o outro, esses ensinamentos, né, essa ferramenta mesmo, né, de transformação. Depois a gente fez uma exposição na Pinacoteca, que a gente passou um mês todo crochetando lá dentro da Pinacoteca, com um público que ia lá, né, uma exposição que chamava Somos Muitos, e a gente ficou com esse grupo, a gente crochetou aquele octógono inteiro, e com um grupo de voluntários e também do público da Pinacoteca, e agora em 2020, que foi aquele trecho, né, que a Nina mostrou logo agora no final, por conta da pandemia, a última edição da São Paulo Fashion Week foi toda digital, né, e a gente fez esse filme, que a Nina mostrou esse textinho, né, essa vinheta aí, que foi essa coleção que a gente fez inteira, de reutilizando peças, né, que iam ser descartadas, roupas usadas de segunda mão, restos de tecido, resíduo têxtil, né, a gente misturou tudo isso com crochê,
e a gente fez uma coleção, né, que ficou disponível, está disponível, né, no YouTube, para vocês verem. Eu vou passar aqui, isso aqui é uma foto dos provadores, né, da loja da Farm lá em Nova York. Eram essas quatro ocas inteiras feitas à mão de crochê, e já estava com essa equipe, né, dos meninos aqui fora. Esse foi uma tapeçaria gigante que a gente fez aqui no prédio da Bienal para a virada sustentável. Aqui é o Thiago, né, que eu te contei daquela experiência da performance, que a gente ficou 7 dias, né, fazendo e desfazendo essa obra que chama Cloto. Ela não tinha fim, um ficava de um lado da Bienal, né, e o outro do outro, e para fazer o trabalho de um, desfazer o trabalho do outro, do artista Cadu, um trabalho muito bonito, e muito emocionante essa imagem para mim, né, de ver o Thiago, né, participando, sendo um artista, né, dentro de uma exposição de arte tão importante, né, e o crochê fazendo essa imagem, né, um crochê aqui enorme, e sendo exatamente essa ponte, né. Aqui, aquela segunda coleção, né, que eu expliquei, que a gente desfilou na São Paulo Fashion Week, que já tinha já um grupo mais sólido, né, de egressos trabalhando comigo. Aqui são alguns dos looks que a gente apresentou. E aqui a vinhetinha que a Nina já mostrou, que é o começo lá. Isso aqui... Eu já vou mostrar, tá, Laura? Isso aqui é um dos últimos trabalhos que a gente acabou de... Eu estou mostrando em primeira mão aqui para vocês, que é um dos trabalhos desse projeto último, que chama MASP Moda, que é um trabalho que o MASP, né, vem desde os anos 70 fazendo, que é reunir uma dupla, né, sempre um estilista, um costureiro, com um artista. Então, tem obras do Clodovil com Volpi, do Denner com, enfim, com vários outros artistas, né? E esse ano eu fui convidado, eu tive a honra, né, de ser convidado para trabalhar com uma artista linda do têxtil também, que é muito, muito importante para a gente aqui que trabalha com artes manuais, que chama Sônia Gomes, uma mineira incrível, maravilhosa, e que eu tive a honra de fazer esse trabalho junto com ela, né? Que a partir da obra dela, né, eu criei algumas peças que farão parte agora desse acervo permanente do MASP, né? E aqui, né, tem trabalho de crochê do Projeto Ponto Fim, tá tudo junto, né? Uma síntese de todo esse trabalho de upcycling, de reaproveitamento, das artes manuais, de onde o crochê, né, onde essa exploração dos campos, né, que onde o crochê pode estar, que é muito da minha investigação. E não sei, Laura, se eu falei tudo, como que estamos? Bom, Gus, a gente pode começar falando de como começou o filme, né, Gus? Aí depois a gente... Enfim, eu entendo, né, a expectativa, seria legal se tivesse o link, mas tem que esperar um pouquinho, mas vai valer a pena aí, acho que vai rolar, vamos ver. Vamos começar com correntinha, que é o começo de tudo no crochê. Laça, puxa, laça, puxa, laça, puxa. Muito bem. Respira bem fundo. Ver que o sonho de liberdade é um foco. O irmão tá fazendo o que, irmão? Aqui é um abuso. Ah, eu tô preenchendo esse vazio aqui, sei lá, procurando inventar. Qual que é o nome dele? Confusão. Creio eu que até o nosso desfile vai estar tudo nos conformes. A moda, ela, hoje em dia, ela precisa ser usada para comunicar coisas importantes. Sair numa revista, eu nunca imaginei, a não ser numa reportagem criminal, mas assim... Essa moda despreocupada com o que está acontecendo em volta no mundo, eu não vejo muito sentido mais para ela.
que as pessoas pudessem jogar uma bomba aqui, explodia, mas aqui dentro que são os verdadeiros talentos. É, parabéns para você, né, Gustavo? Bom, acho que o filme a gente pode, vou falar rapidamente, porque depois acho que também é legal o Gus falar um pouco desse processo, né, do desfile. A gente fala do outro filme que a gente fez, que eu também eu dirigi junto com o Dan, que eu já vi que está aqui no comentário também, que a gente dirigiu junto também o desfile do Gustavo para São Paulo Fashion Week, que foi em vídeo. Também. Então, o filme foi o seguinte, como eu falei para vocês lá no começo, primeiro eu sou jornalista e sou roteirista também. Eu fiz um outro filme que se chama Vila Nova Artigas, O Arquiteto e a Luz. Esse está na Amazon, vocês podem assistir. E é engraçado que os dois, depois que eu me dei conta que os dois filmes são sobre um professor, né? Porque o Artigas, que por acaso também é meu avô, também era um professor e o Gustavo é um professor. Então eu estou fazendo, falei, gente, vou fazer mais um, uma trilogia de professores, eu tenho que arrumar mais um professor para fazer um filme. E aí eu conheci o Gustavo no grupo maior que eu, que é da Carla Giroto, em 2015. A gente ficou acho que 2 anos, né, só trocando, não tinha esse planejamento muito de fazer filme nem nada, mas a convivência mesmo, que aliás é uma coisa que, digamos, é o ponto forte ali do grupo maior que eu, né, a presença física, estar com outras pessoas. E aí, aí quando o Gustavo falou que ia fazer coleção de roupa, né, ele já contava direto do Ponto Firme pra gente, eu falei, nossa, ele vai fazer uma coleção de roupa. Aí eu fui visitar, aí eu falei, vou lá ver um dia. Aí a gente foi, né, a gente foi o primeiro dia, eu fui lá só conversar com os diretores da penitenciária, porque existe um trâmite bastante burocrático para você entrar com câmera dentro da penitenciária. Eu preciso, né, agradecer, não sei, acho que eles não devem estar vendo, mas assim, Igor, Valdinei e o Rony, que infelizmente ano passado nos deixou, que era o diretor de segurança da penitenciária, e o Mário também, né, nossa, muitas perdas, né, o ano passado, uhum. Da penitenciária, infelizmente, e que o Mário também faleceu ano passado, que era o agente penitenciário incrível, que foi o que o Anderson, que é um egresso, né, que já está aqui fora. Enfim, graças a esse agente penitenciário que o obrigou a fazer o curso do Gustavo, e o Anderson hoje é, digamos, um dos grandes artesãos aí que trabalha com o Gustavo. E aí a gente entrou, e pedi uma autorização, acho que uma semana, 2 semanas depois eu já entrei para filmar com o Fred Leal, que é um dos diretores de fotografia. Eu não sei aqui se alguém teve a oportunidade de ver o filme no São Paulo Fashion Week. Quem tiver, por favor, comenta aí também, diz o que achou. E aí a gente começou a filmar. Aí, no começo, os meninos eram muito travados com a câmera. E a ideia do filme sempre foi mostrar meio ipsis literis do que estava acontecendo, sem muita interferência, assim. Até porque eles ficam bem relaxados quando eles estão na aula do Gustavo, assim, sabe? É realmente um alento para eles ir para aula de crochê, para além de ter, né, uma formação, um ofício que eles estão aprendendo, é uma coisa um pouco de um ar fresco ali dentro daquele ambiente que é bem opressor, enfim, né, acho que eu não preciso dizer muito, todo mundo aqui já deve ter visto cena e deve entender mais ou menos como funciona o sistema prisional brasileiro. E essa cadeia, digamos que ela tem alguns pontos de inflexão dentro do sistema, ela, enfim, dá bastante espaço para projetos educacionais e tal. E aí, no começo, os meninos estavam muito travados, muito sérios, e eles não eram sérios, né, off-camera. E aí a gente teve a ideia de eu e a Carlinha, que foi a diretora de fotografia também, de pedir para ele começar a fazer uns exercícios com ele, que a gente nem pensava, a priori, em colocar no filme, que era ele se dirigindo e ele se entrevistando, né, para ver como eles mesmos vinham àquele ambiente. E deu tão certo que a gente incorporou isso totalmente no filme. Então, ficou meio um documentário dentro do documentário, assim, sabe? É eles vendo, eles
basicamente dirigindo aí o segundo ato do documentário, né? E foi muito interessante, porque você via eles numa outra postura, né? Em relação a... e acho também o fato da gente estar lá e... É até meio emocionante falar disso, porque você cria relação, né? O ser humano é maravilhoso porque você cria relação. Então, a gente ficou bem próximo, né? No final, eles já esperavam a gente ir, eles já batiam a claquete, eles já tinham toda uma intimidade ali com a equipe. Acho que a maioria já, quase todos já saíram, né? Eles estavam daquela turma. Uhum. E aí, a outra coisa que a gente quis trazer também era um pouco o... Essa, digamos, eu brinco, né? Essa voltagem é meio 220 do Gustavo, né? Não sei quem conhece o Gustavo, porque ele também está muito enérgico, ele está sempre fazendo crochê. Você está fazendo crochê? Agora eu parei por um segundo, mas estou desenhando aqui, eu não paro. Imagina, ele está sempre fazendo alguma coisa. Tem até, a gente faz umas marcações, ele gosta de arrumar as cadeiras, a gente quis trazer, pontuar essa coisa corporal do Gustavo, mas não por acaso, porque esse projeto, ele depende basicamente... corporalmente, 100% do Gustavo, né? O Gustavo que põe a linha e leva a linha para dentro da cadeia, o Gustavo que arruma a agulha. Basicamente, tudo depende dele, né? Apesar dele ter um super apoio da Círculo, que hoje fornece as linhas para ele, né? E para o projeto. Mas tem essa coisa de tudo depende muito dele. Então, isso é uma coisa que a gente quis marcar muito na narrativa do filme, né? E eu acho que o filme, então, ele tem, digamos que ele tem... duas linhas narrativas, né? Que essa linha narrativa do processo criativo do desfile mesmo, no qual o Gustavo é o protagonista, e tem essa linha dos meninos, né? Deles mesmos se transformando, assim, de detentos, né? Que, enfim, é uma classe, digamos, muito mal vista dentro da sociedade, infelizmente, né? E ao mesmo tempo você vê como eles vão se transformando, sabe? E para mim, particularmente, que venho de uma família de artistas e de pessoas muito intelectualizadas, assim, mas ao mesmo tempo tinha as vovós que faziam crochê, e minha mãe, que está aqui me vendo, também é super da arte manual, tem um ateliê em casa, que cada hora ela está inventando alguma coisa. O que eu reparei em relação ao trabalho do Gus, principalmente aos meninos, acho que vale ressaltar que os meninos, você pode dizer isso depois melhor, né, Gus, mas acho que os meninos, quando eles fazem o curso, eles podem levar a agulha e a linha para dentro da cela. E isso faz, né, uma pessoa que não tem nada para fazer, porque lá eles realmente não têm nada para fazer, fora as aulas que um ou outro participa, mas vamos dizer também que dentro ali da esfera de 2.000 presos é uma minoria que faz curso, né? Alguns não querem também, né? Acho que é importante pontuar, tem isso também. Mas eu acho que imagino que a maioria deveria querer, assim. E nisso, você vê como eles aprendem rápido, né? Eles aprendem, assim, numa velocidade inacreditável. Então, também é para a gente desmistificar um pouco o que é um artista, né? A gente tem essa ilusão de que o artista é um ser que vem, uma luz divina, ilumina Eu acho que sim, tem facilidade, tem, digamos, um dom, tem alguém que tem mais... Só que, no fundo, a arte é sobre prática, né? E eles praticam muito, né? Eles praticam incessantemente. Então, eu acho que uma das coisas mais lindas que eu aprendi, e quando tem a condução certa também, né? Quando tem um professor como o Gustavo, que é dedicado e que é carinhoso e que olha eles com um olhar de que você pode mais, né? Eu também acho que vale a pena falar do Fabiano, né, que é o nosso, o seu mestre do amigurumi, né, é impressionante, assim, o que ele faz, ele olha a receita, assim, bate o olho, no dia seguinte ele traz um dragão e cria um dragão soltando fogo pela boca da cabeça dele, sabe? Então você vê também que as potências humanas, elas só precisam de um pequeno clique, assim, para acontecer, e esse projeto do Gustavo... Eu acho que ele mostra muito isso, assim, sabe? Num ambiente completamente fora, né? Um ambiente que todo mundo olha com um olhar muito, muito pejorativo na sociedade brasileira e no mundo, né? Porque vamos lembrar também que os Estados Unidos, que é a grande potência do mundo, tem a maior população carcerária do mundo, né? E vamos dizer que os parâmetros de quem entra na cadeia são bem parecidos dos parâmetros de quem entra na cadeia no Brasil, que é basicamente pessoas
negras e pobres, né? Ou no caso dos Estados Unidos ainda tem a questão dos imigrantes, né? Então eu acho que é uma coisa, e é isso que a gente quis, né? Não sei se alguém conseguiu ver, mas o que eu quis trazer para o filme foi um pouco esse olhar mais humano e uma sala de aula mesmo rolando, sabe? Uma coisa mais, um olhar mesmo do que estava acontecendo lá e de um desfile, né? De moda, que também é um tema que sempre, digamos, está bem colado em mim, pelo meu histórico de jornalismo de moda e tal, e anos nesse mercado. E acho que é isso, Gus. Não sei se quer complementar alguma coisa em relação ao filme. Em relação ao filme, assim, eu fico muito feliz. Cada vez que eu assisto, né, eu fico emocionado. Porque você vai vendo toda essa história, né? E é muito interessante, como a Laura mesmo falou, né, que ela parte desse ponto, né? O que é educação? O que é uma sala de aula? O que isso gera de transformação, né? Eu acho que é muito interessante, assim, o filme mostra muito isso, a partir desse ponto, né, quando a Laura fala que eu arrasto muito cadeira, né, e no filme é quase uma obsessão minha, muitas cenas eu tô arrumando cadeira, arrumando a sala, né, para os alunos chegarem, arrumando esse ambiente, imantando, né, esse ambiente do aprendizado, da troca, né, porque eu aprendo demais, eu aprendo muito mais do que eu ensino, né, aprender a ter resistência, resiliência, né, imagina estar naquele lugar, né, com aquelas condições, e você se manter firme, dizer, não, isso vai passar, eu quero mudar, né, eu aprendi muito com os meninos essa questão de que o ser humano é capaz de mudar a sua realidade, por mais terrível que ela seja, né, então, semanalmente, né, sempre que eu vou lá, e como a Laura mesmo colocou, né, são muitos obstáculos, né, ainda bem que eu tenho um apoio da Círculo, que dá todo o nosso material, todo esse suporte para as aulas acontecerem, mas é isso, né, um esforço, que é um projeto voluntário, e que toda semana eu vou lá, e quando eu saio, né, depois desse esforço de reunir linha, separar, né? Cada um tá fazendo um projeto diferente, eu tenho que lembrar de cada um. Mas todas as semanas que eu saio de lá, né, eu saio querendo voltar na próxima, né? Porque eu aprendo demais, né, com eles, sobre a vida mesmo, né? Então, o filme me emociona muito porque mostra muito essa lida diária, né, do professor, da sala de aula, e como que dia após dia, né, a gente vai construindo relações, enfim, de troca, né, e como isso vai mexendo, né. Eu fico muito satisfeito, né, de ver que o projeto, de fato, tem gerado, né, transformação social, né, que está dando uma segunda chance para essas pessoas que querem, né, realmente mudar a vida e usar suas habilidades, né, seus dons no mundo, né, e eu fico muito feliz de ver que, apesar, né, dessa dificuldade, né, como a gente colocou aqui no começo, que a ressocialização é uma coisa muito difícil, né, é muito difícil, você conseguir que uma pessoa não volte pro crime, né, se você pensar direito, assim, é um bem imensurável para a sociedade, né, uma menos no crime, né, nesse conjunto que a gente está vivendo, eu acho que já é bastante. E o projeto, ele tem trazido essa alegria, né? A maior alegria para mim é quando eu recebo uma ligação ou uma mensagem pelas redes sociais: professor, aqui é o fulano, eu ganhei minha liberdade, né? Como que tá? Eu posso visitar seu ateliê, né? O projeto, a minha alegria, né? E quando eu vejo o filme, essa história toda passa, né? Ver os meninos lá dentro e ver os meninos aqui fora, são outras pessoas, né? Muda um corpo, o corpo oprimido lá dentro, né, e o corpo depois que o menino, você conhece ele aqui fora, é uma outra pessoa, né, também isso é muito interessante. Ele pode falar do desfile agora, né, Gus? Ah, quer que eu mostre? Isso, é legal. Tá. Vamos mostrar isso. Fashion Week, tô indo pro terceiro, né? Mas dessa vez, né, a gente tá saindo dessa história, né? A gente tá no meio dessa história da pandemia. Eu tinha preconceito, não queria fazer o curso. O crochê também me ensinou a ver o mundo diferente.
Legal. Esse vídeo, gente, está disponível, tá no YouTube. Vocês conseguem no Insta, né, do Projeto Ponto Firme, no meu Insta, que é Silvestre Gustavo. E é um filme que foi dirigido pela Laura também e pelo Danilo. Esse é o aniversário de 25 anos, né? Esse desfile é para comemorar o aniversário de 25 anos da São Paulo Fashion Week. E pela primeira vez foi uma edição inteira digital por conta da Covid. E o que a gente ia fazer, né? Como que o projeto ele ia se apresentar, né, no calendário oficial da moda, sendo que a gente estava com essa condição, né, de não poder frequentar o presídio, né? Como que a gente ia fazer essa coleção? O que a gente ia contar nesse período tão complicado, né? Então, surgiu a ideia, né, e a oportunidade da gente trabalhar com upcycling, né, que é uma coisa que a gente já faz, reaproveitando fios, né? A gente já tinha trabalhado um pouco nesse sentido, mas dessa vez a gente se aprimorou mais, né? O que, que aconteceu? Essa coleção, ela foi inteira feita com roupas de segunda mão. Uma marca que chama NK, a NK Store, ela recomprou das clientes roupas, né, da própria marca, né? Disse, ah, você que tem uma peça nossa, você pode voltar aqui na loja, trazer essa peça usada, a gente vai te recomprar essa peça, né, você ganha desconto para comprar das novas coleções. Então, eles fizeram, reuniram nessa ação muitas, né, muitas roupas, eu acho que mais de 800 peças, e a gente foi convidado a visitar esse acervo, escolher, né, algumas peças, eu fui lá, escolhi e trouxe para os meninos, né, para a gente junto decidir o que a gente ia fazer. Então, a gente usou crochê, né, e todas as técnicas manuais, costura manual, bordado, costura em máquina, a gente fez de tudo para ressignificar essas roupas, né? Então, a gente pegou todas essas roupas usadas e, a partir do crochê, das técnicas manuais, a gente fez roupas novas, né? Eu achei um trabalho muito interessante, os meninos também, né? Porque o projeto ele fala um pouco sobre isso, né? Sobre dar uma segunda chance para as coisas, para as pessoas, né? Para os materiais, né? Então, foi muito legal, né? Colocar o nosso olhar em cima desses materiais ali que estavam sem uso, estavam encostados e já tinham sido usados, né? E transformar em peças de novo, né, desejadas. E a gente criou de novo essa ponte, né, expandiu, porque a NK ela atua muito no segmento do luxo, né, então levar arte manual, levar um projeto social, levar essa questão do upcycling, né, de reciclar essas peças para esse comércio, né, para esse público, eu acho que amplia a discussão, né, do que é o sistema carcerário, do que é a nossa sociedade, né. Eu gosto muito que dá esse atrito, né? Como que um projeto que sai de uma cadeia masculina, né? Essas pessoas que vivem à margem, como que a gente está trazendo de volta e para que lugares que a gente está trazendo, né? Não é à toa, não é assim, sem propósito, né? Existe um propósito de realmente causar esses encontros, né? Que não aconteceriam se não fosse através da arte manual, da educação, né, do crochê, a gente não teria, né, não ter, são duas pontas que não se encontrariam, né, o mercado de luxo, essas pessoas que estão aí na ponta, né, da pirâmide, e a galera que está, né, à margem dessa pirâmide. Então, como que a gente cria, né, esse diálogo, esses atritos, né, essas questões, como que a gente levanta questões, como que a gente faz outras pessoas que não teriam contato com determinadas realidades, né, olharem para isso. Então, eu acho que o projeto, ele, em outras camadas, né, mais silenciosas, ele vai proporcionando, né, esse tipo de encontro, de atrito e de troca, né. No final das contas, é uma troca social, né, dois grupos que não se encontrariam, né. Então, eu acho muito interessante, no filme, né, vocês vão poder ver, ele é um documentário também, mostra muito como que foi, né, fazer tudo isso separado, né, a gente fazia à distância, se encontrava no metrô,
né? Foi uma coleção feita toda à distância pelo telefone, pelo WhatsApp. Então, é quase como uma continuação, né, do documentário O Ponto Firme, né, do longa. Tem esse desdobramento que é essa terceira coleção, né, que a gente apresentou. Então, eu recomendo que vocês assistam. É muito legal de ver, né, como que as peças se transformaram, como que os meninos estão atuando agora, né? Assistam até o final, que tem um áudio lá nos agradecimentos, né, que é um desdobramento, né, de como que está andando a vida dos meninos, né, como que eles estão construindo família e como que é importante, né, esse trabalho de formiguinha, né, que é trabalhar com a ressocialização. É um problema muito grave, né, da nossa desigualdade social, reflexo disso, né, e que a gente precisa fazer alguma coisa, né, com uma população tão grande como essa. É claro que isso vai causar reflexos, né, na vida de todo mundo. Então, se a gente puder, né, fazer desdobramentos, falar sobre isso, né, discutir, por mais que, né, a gente não consiga fazer muita coisa, é só falar, abrir esse tipo de conversa, né, a gente lembrar que existem pessoas nesse sistema, que se tiver uma segunda chance, né, pode sair dessa. Então, eu acho que o projeto ele funciona silenciosamente, né, como essa abertura de canal, né, de troca de informação, de conversa. Ô, Guedes, era só legal falar também do tema, né, do desfile, porque eu acho que isso é uma coisa que foi bem legal, assim, até foi um desafio para a gente juntar tudo isso no vídeo. O Dan filmou, basicamente, ele ficou fazendo um diário de criação visual, né, do Gustavo, assim, basicamente todos os dias ele filmava o Gustavo, a gente teve bastante tempo de material. A gente usou uns recursos, né, Dan, se Dan tiver, ele pode comentar, de colocar uma GoPro, que é aquela câmera usada para skate, sim, o Gustavo colocava na cabeça, ele mesmo se filmava, fazia campo, a gente fez uns truques de vídeo ali para dar uma sensação bem visceral, assim, do trabalho, né, de proximidade, de esforço e tal, que eu acho que é um traço, inclusive, do Gustavo, né, o Gustavo é sempre muito ativo e sempre muito enérgico, então a gente quis trazer isso para a câmera, né, o Danilo foi diretor de fotografia, então pode falar melhor, inclusive. E aí a gente teve, digamos, três momentos que a gente precisou costurar, né, o crochetar, no caso desse documentário, que era a linha dos meninos, né, os meninos falando e como eles estão participando disso. Aí tinha a linha mais, digamos, glamour da moda, né, que era o desfile que ocorreu no a gente, né, o Gus conseguiu a parceria com o Cine Joia ali, que é uma casa de shows do Facundo Guerra ali no Bixiga, na Liberdade. E aí a Carla Giroto fez a direção de arte, né, vocês podem reparar, vocês viram ali no começo, a gente fez um posicionamento de luz, que é uma estrela. Aí ela pôs os balões, né, encheu os balões, os vestidos ficavam suspensos por balões e as meninas dançavam com os balões, né, e aí a jangada em noite de eclipse, a Carla colocou que a jangada, ela se inspirou num filme do Orson Welles, um filme que ele fez no Brasil, que aliás, eu acho que quem viu um filme que está na Netflix agora, que chama Mank, que é sobre o roteirista do Cidadão Kane, ele responde, no final aparece que ele está no Rio de Janeiro, eu imagino que ele estava filmando assim, quando ele foi ganhar o Oscar para o Cidadão Kane, ele estava fazendo esse filme, eu falei que doideira, eu me imagino. Sim, que legal. Ele estava no Rio de Janeiro e era um filme de um jangadeiro que veio do Nordeste até o Rio, uma pessoa que quis vir do Nordeste até o Rio de jangada. E aí, a teoria da Carla, né, que a jangada ela é uma embarcação frágil e que as frestas é a que mantém o equilíbrio, né, as frestas da amarração da jangada é o que mantém o equilíbrio. E aí ela escreveu uma espécie de poema onde ela fala que são as frestas são os que nos unem, né, o trabalho autoral, o afeto e o amor, né, e aí é um pouco isso, foi um pouco o mote da criação do filme, né, o Fabrício Boliveira narrou o poema que a Carla Geroto escreveu. E aí ele conduz um pouco a narrativa do roteiro do filme, e que é permeada por essa linha do desfile, e essa linha do fazer da coleção, né, em si, e a linha dos meninos, né, que aparecem também no filme. Então, foi esse o desafio
E também tem uma coisa de eclipse também, que era outra coisa que pontuava, sim, né, Gus? Que a gente até... Você até achou a renda eclipse. A renda. Né? Coisa chama etiqueta, renda eclipse. Muito interessante. Você até usou no, como insert no filme, né? As sincronicidades, né, que vão acontecendo. Porque quando a gente começou a conversar, né, a gente avaliou esse período da pandemia... Gustavo, estou aqui tentando achar uma fresta tá. para trazer a questão do tempo, tá bom? Certo. Vocês já podem ir tecendo assim, o arremate. E aí vocês, desse bloco, já podem pensar em arrematar, tá bom? Tá ótimo, tá bom. Não, é só uma coisinha, né, para a gente lembrar, porque para a gente, né, a história, o que, que a gente vai contar, né, quando a gente começou a conversar sobre isso... E esse período da pandemia, né, ele parecia como um eclipse, né? Uma parte, um momento que tinha escurecido assim, nossos dias, né? A gente ficou naquela penumbra, né? E a Carla, ela pegou muito bem esse conceito, né? E criou esse manifesto, né? Uma poesia que é um manifesto. E falando sobre isso, né? Sobre essa jangada, né? Que o Projeto Ponto Firme seria essa jangada, que é uma embarcação rudimentar, né, parece muito frágil, umas madeiras amarradas, né, e que entra muita água entre essas madeiras, e ela fez uma analogia, né, com o Projeto Ponto Firme, que o que nos une é exatamente essas frestas, né, e quando vem a dificuldade de uma tempestade, a água passar por entre essas frestas é que faz com que a jangada permaneça de pé, né. Então ela também viu que o Ponto Firme nesse momento, né, de pandemia, nesse momento de tempestade que a gente estava atravessando, né, ter essas frestas, né, a gente não é ainda uma ONG, né, não é um projeto, enfim, institucionalizado, né, é um projeto social, por enquanto, e que exatamente são essas frestas, né, esse afeto, são as coisas que nos unem, né, então é muito interessante como a Carla, né, criou toda essa narrativa. E a gente usou muito como símbolo, né? A estrela, o eclipse, a jangada navegando nessa noite de eclipse, né? Pode ver que o filme, ele todo vai ter sempre esses momentos, né? Da estrela de luz, das roupas, que é o momento em que tá tudo leve, né? E bonito, quando entra a arte, quando entra o design, né? Que aquilo fica leve, né? Então, apesar da sombra, do eclipse que a gente passou, dessa tempestade toda, né, que o trabalho que a gente realiza com as mãos, né, ele tem essa condição de elevar, né, a Carla colocou isso de uma maneira muito linda, e a Laura, né, o Danilo, conseguiram traduzir isso também em imagens lindas, que é exatamente isso, né, as artes manuais têm essa leveza, esse poder de elevar, né? Então, eu acho que eu termino um pouco minha fala com essa imagem, né, desse nosso último filme, que eu convido de novo vocês para assistirem, entra lá no Silvestre Gustavo, no meu perfil, tem um filme para vocês verem. Laurinha. Bom, acho que eu não preciso falar muita coisa, acho que o Gustavo já falou tudo. Eu queria agradecer, Nina, a oportunidade, Gustavo, pelo convite, é sempre um prazer estar e falar desse projeto, que me emociona sempre. Não sei se dá para ver, tem o pôster dele aqui, deixa eu ver se dá para mostrar para você. Ah, ali, ó. Ah, tem sim! Tá o pôster ali. E, enfim, queria agradecer a oportunidade, espero que vocês possam ver o filme em breve, estamos trabalhando para isso. E fica o convite aí para quem quiser, de repente, fazer sessões do filme, a gente mobiliza isso, faz um esforço, porque eu acho que para além de ser um filme que eu fiz, eu acho que é o trabalho do Gustavo que tem que ser visto pelo mundo, porque merece, assim. Eu acho que alguém falou aí, se tivesse mais Gustavos no mundo, acho que o mundo faria um pouquinho melhor. E eu agradeço demais essa dupla que juntou a potência das artes manuais com a virtualidade do cinema, e isso produz pensamento, produz sentimento e ação potente no mundo. E com isso, a gente termina e agradece demais. Laura, Gustavo, vão estar aqui com vocês. Beijo.
Este conteúdo é acervo para as pesquisas de nossas pós-graduações em artes manuais e foi apresentado no Congresso Artes Manuais na Academia.